Contagem regressiva Queres. TV LED 39 polegadas com acesso à internet de 1.490 por 1.290 à vista. Ou 10 vezes sem juros de 129 mensais. Sofá 3 e 2 lugares em tecido chenille, só 790 à vista. Ou 10 vezes sem juros de 79 mensais. São 10 vezes sem juros no carnê. Motorola Moto G mais Claro Chip, apenas 750 à vista. Ou 10 vezes sem juros de 75 mensais. Contagem regressiva Queres. We'll be right back.